curte na GoPro. Tá jogando isso aqui, ó. Viu? Vai lá você, né? Que eu tiro de você, do lado dela. Sai fora. O tipo não. Não, tranquilo. Ela tá em ó. Escaladora. Olha aqui. Acho que durou. E ela não tá vendo, né? Jogou pra fora essa foto. Bagunceira, velho. Sai. E ela tem uma. Um grampo ali, ó. É, fala que tá. É, eu quero sair da van, dá pra sair? Não. Tenta aí. Tô sem cadarço, vai dar merda. Gostou de você, velho. Hã? Gostou de você, velho. Vai subir de novo, ó. Aham. Deixa eu subir, deixa eu subir. E aí, vou fazer o que aqui? Botar o mochão na frente dela. Tira a foto dele assim, ó, dele com ela. Olha aí, vai escalando! Vai, vai. Peraí, peraí, tira. Mas dele com ela. Foi ele? Aqui assim, ó. Daqui onde eu tô, onde eu tô aqui, vai. Aqui, ó. Daqui. Tá ligado aqui. Na real, acho que ela que tá presa, que a gente cercou ela aqui, tá ligado? Deixa ela sair aí. Ela não dá. Olha, você quer subir mesmo. Não, mas pra cima. Pô, não tô sem saída. Ai, pô. Olha, ela quer avançando, mano. Vai. Vai. Ah, ela tem que virar aqui. Aí. Já saiu. Top. Nossa, ela não dá. Olha, deixa bravo. Ela aqui não tá. Entrou ali agora.